A conquista da América a bordo de um teco-teco. Terminou esta semana no Rio de Janeiro a aventura do casal Moss. Uma aventura que nós acompanhamos ponto a ponto aqui no Fantástico. Eles voltaram. Depois de 9 meses percorrendo as Américas a bordo de um monomotor, o casal Moss chegou em casa, Rio de Janeiro. Parabéns, hein? Muito obrigada. Gerard e Mardi voaram pelos extremos do continente. Começaram pelo Cabo Froward, no Chile. Depois seguiram para o Cabo Príncipe de Gales, no Alasca. Foram até a Península Bótia, no Canadá, e voltaram até a Ponta dos Seixas, na Paraíba. Foram 70 mil quilômetros de aventura, uma viagem sobre as mais belas paisagens do continente americano. Nasceu no Quênia, na África. Gerard é suíço. Os dois se conheceram por aqui e decidiram viver no Brasil. Já em casa, na hora de fazer o balanço da viagem, uma paisagem fica na memória do casal como a mais bela de todas. Em termos de pilotos, as imagens assim, que eu acho incrível é a visibilidade incrível que existe no norte do Canadá, em cima do Círculo Ártico. Você vê o mar, as montanhas, tem assim um contraste incrível que me lembra sempre.